Olá, eu sou o Thiago Spike e você está em mais um vídeo da série HQ É O Que Há. E neste vídeo aqui eu vou responder uma pergunta muito bacana aqui deixada pelo amigo Tomás Xa, de Angola. Perdão se eu pronunciei seu sobrenome errado, Tomás. Olha só, um abraço para a galera de Angola aí, que eu sei que tem alguns angolanos que assistem aqui o canal. Muito obrigado aí por prestigiar o conteúdo. E a pergunta que ele deixou é assim: Thiago, como que eu estimulo as outras pessoas a lerem mais quadrinhos? Bom, eu não sei muito bem como é aí em Angola, né? Mas eu vou puxar um pouco aqui também para a realidade do Brasil, porque é uma coisa que muita gente tem se perguntado, muitos artistas e muitos quadrinistas, né? E eu vou deixar aqui algumas considerações a esse respeito. Quero deixar aqui um abraço também pro meu amigo Rafa Pinheiro. A gente fez a live lá discutindo sobre isso. Se inscreve no canal do Rafa, porque ele é bem focado nessa parte de quadrinhos e tem um conteúdo muito bacana. Essa é uma preocupação que eu percebo que o Rafa tem, que eu sei que muita gente tem também. Como fazer mais pessoas ler quadrinhos? O público, mais público, né? Mais pessoas querendo ler. Não quem já gosta. Quem já gosta, já gosta, né? Já acha que legal, tudo. É mais fácil você convencer. Mas é aquela pessoa que nunca leu, ou leu um ou outro, pra justamente se aumentar esse público que pode se interessar por quadrinhos. Gente, primeira coisa, tá? Eu quero que você se lembre como que você deu uma chance para experimentar, assistir algum filme, ler algum livro, ler alguma HQ, jogar algum jogo que às vezes você não estava dando nada ou que você não estava nem aí. O que que estimulou você a ir fazer, né, isso daí, né? Você ler, você jogar, você... O que que estimulou? Você tem vários estímulos por aí, mas eu acho que o mais poderoso deles é a indicação de algum amigo. Por quê? Porque a indicação de um amigo, ele não tem aquele ar de propaganda, sabe? De ó, vem amigo aqui porque ele é muito legal. É aquele negócio que o amigo ele vai compartilhar com você um negócio que ele acha legal. Então, por exemplo, um filme, sabe? Nossa, cara, eu vi um filme ontem foda, já viu tal outro filme blá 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 blá? Aí ela vai falar, ah, não. Cara, é muito bom. Sério, eu assisti. Mano, assista, vale muito a pena. É muito mais valioso do que o cara ver um baita no outdoor ou a propaganda aqui do YouTube de 5 segundos que enche o saco, que você não vê a hora de pular. É um gatilho mental bem poderoso esse. Você não está forçando a pessoa isso, você está estimulando a pessoa a ter uma experiência que você teve numa leitura, num jogo, que você falou, cara, valeu a pena, foi muito legal, tá? Outra coisa que ajuda muito também é a curiosidade. Né? Então você, às vezes, falar para uma pessoa que você, né, fala sobre um livro que você leu, né, uma história que você viu, aí você conta um pouquinho de como que é isso, né? Mas você conta daquele jeito que realmente dá a curiosidade da pessoa saber o que, que aconteceu, sabe? Porque você fala, olha que negócio doido, você, caramba, fiquei curioso mesmo, hein? Parece legal. Algum game, né? Ou alguma coisa assim, mesmo algum filme engraçado, alguma HQ engraçada, tá? Que você conta a sinopse por cima e você, nossa, mano, coisa louca, cara. Pô, vou ler, bicho. Então, você estimular a curiosidade, falando um pouquinho de algum trabalho bom que você leu, né? Que você curte, estimula a pessoa a ler. Eu lembro sempre do Scott McCloud, né? Pra quem não sabe, é um dos maiores nomes dos quadrinhos no mundo em questão de estudo dos quadrinhos, em questão teórica, da linguagem em si. E ele mesmo falava que até uma certa idade ele não lia quadrinhos, porque ele se achava maduro demais pra isso. Aí um amigo dele pegou e emprestou uma HQ pra ele. E graças a esse amigo hoje, olha o que aconteceu com ele. Ele ficou completamente, né, dominado pela mídia dos quadrinhos. Outra coisa que ajuda bastante você a estimular pessoas do seu círculo é você, digamos, ser um leitor, se você é um leitor, né, recorrente, você ler quadrinhos em lugares públicos mesmo, sei lá, no horário de almoço do seu trabalho, você tira uma HQ e tá lendo lá, né? Você no metrô, no ônibus, né? Você tem o hábito de ler nesses percursos onde você tá em contato com mais pessoas, isso indiretamente estimula, tá? Suponha que você seja o cara que lá no trabalho, quando você termina de almoçar, você tem um tempinho, você abre e começa a ler. Mesmo que ninguém fale nada, uma hora alguém vai perceber. Falei, cara, você sempre tá lendo os gibi aí, mano? O que é isso que você fica lendo, você gosta tanto? Aí é o momento pra você, né, usar esses outros estímulos, né, pra falar, cara, eu leio porque é muito louco e tal, é isso também você estimula. Se você é desenhista, você também usa isso a seu favor, sabe? Você tá num lugar público lá, você pega e começa a rabiscar,
chama mais atenção ainda. Você tá desenhando, sempre tem aquele camarada do trabalho que olha e fala assim: ô, que legal, hein, bicho? Pô, não desenho nem um boneco palitinho aí, né? Ele tá cansado de ouvir. Mas, ô, legal, tudo tal. Nisso você puxa, cara, eu comecei a desenhar assim porque eu gosto de quadrinhos. Você curte quadrinhos também, mano? Ah, não sei, não leio muito não, tal. Nisso você começa aos poucos falar assim de umas HQ que você curte e tal, não sei o quê. Você acaba estimulando, tá? Outra coisa também acho que ajuda você a abrir novos leitores é empreste seus quadrinhos. Empreste suas HQs, suas graphic novels. Eu sei que às vezes a gente fica meio, não, é o meu xodó, tudo, cara. Mas, gente, ó, livro bom mesmo que você tem, é aquele livro que tá todo aberto, que até tá meio amassado, que você carregou na mochila, foi pra cima, foi pra baixo, e você folhou ele de ponta a ponta. Esse é o livro bom, é o livro que você leu mesmo. Livro que ele tá bonitinho, que você ainda abre e faz crec, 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 sabe? Que você não nem leu ainda, né? Esse livro, ele tá virgem lá na sua estante, tá? Esse livro que você folhou pra caramba, né? É o melhor livro pra você também passar pras pessoas. Então empreste um quadrinho. Você tem um quadrinho que você fala, cara, esse aqui foi muito importante, legal. Empresta pro teu amigo, sabe? Seja desapegado. Ah, mas se o cara roubou meu quadrinho? Bicho, compra outro. Compra outro, sabe? Você já leu, tá? Se ficar com você, é só papel parado, né? Então empresta seus quadrinhos. Você já leu? Beleza, se você estiver lendo ainda, não. Eu terminei de ler, né? Ou se for um especial colecionável. Aí eu acho tudo bem. Você tem o seu xodó lá, cara, foi uma edição mais cara, né, tal. Inclusive aí tem uma coisa, tá? Pra quem é leitor de verdade, não é colecionador de prateleira só, sabe que os melhores livros são capa cartonada e o papel simples, tá? Papel, no máximo, um cuchêzinho ou um pólen ou o offset mesmo, tá? Pra ler. E formatinho padrão mesmo, aquele assim, ou formato americano um pouquinho maior ou aquele formatinho padrão. São os melhores livros para ler. Por quê? Porque eles cabem na mala, eles têm um tamanho bom para você folhear, eles não são pesados de você segurar. Livrão grossão, capa dura, com papel especial, cambada 4, você não consegue levar para nenhum lugar, você tem que apoiar numa mesa para carregar, ele não abre direito a página, então você fica lendo. Esse livro é para você guardar na estante. Os melhores livros para se ler ergonomicamente são esses livros mais simples, tá? E papel pólen é ótimo porque ele é leve. Pena que para quadrinhos não é todos ficam bons assim, mas aí tem o offset, que ele também não é pesado, o cuchê ele fica meio pesado, então se for uma HQ mais curtinha não tem problema, mas se for muito grosso, o cuchê ele pesa, né, aí é meio chato de carregar, né, mas enfim, é uma coisa à parte, empreste seus quadrinhos, senão ele é só papel na sua prateleira. Quinta coisa que eu acho que ajuda é dê quadrinhos de presente. Olha só que legal! Se as pessoas não vão comprar, então compre você e dê para outras de presente. Dizem assim, quando você vai dar um presente de aniversário ou de Natal, alguma coisa, é interessante, geralmente, ou você dá um presente que é a cara da pessoa, ou você dá um presente que é a sua cara, que é uma coisa que você gosta para experimentar. Não é? Já ouviram falar isso? Por isso que eu odeio amigo secreto, eu nunca participo. Tá? Eu vou dar presente pra uma pessoa que eu nem sei quem é. Não, eu quero dar presente pra alguém que eu sei quem é, pra mostrar consideração, pra demonstrar carinho. Eu odeio amigo secreto, tá? Mas quando é uma pessoa que você quer dar um presente, dá um quadrinho de presente. Um HQ que você gostou e que você sabe que o tema provavelmente interessa pra pessoa, sabe? Um clichê que funciona muito é pessoa que gosta de história, por exemplo, sabe? Saber sobre a história, as grandes guerras, tal, não sei o quê. Cara, dá mouse pra essa pessoa. Certeza, o cara vai amar, vai adorar. Agora tem gente que gosta mais daquela arte bonita, aquele desenho, né? Legal. Cara, pega aquela história que de repente é uma história ok, mas tem aquela arte linda, sabe? Eu falei, cara, ó, tá aqui, ó. Ou de repente é uma pessoa que tem um filho pequeno, compra uma HQ que é legal interagir com o pai e filho. Fala pra você, cara, uma HQ que é legal pra você ler pro teu filho também. Oh, que legal. Perceberam? Seja criativo, seja esperto. Você está estimulando a pessoa a ler e você está dando um presente para ela. Se ela não ler, é problema dela, mas você fez sua parte. E por fim, eu gosto de colocar aqui. Gente, é muito importante, muito importante. Agora para os quadrinistas, tá? Gente, o que nós fazemos aqui, quadrinhos, o trabalho que a gente faz, ele é um negócio que ele é legal e a moçada não sabe o que é. E a galera não sabe o que é. Então o nosso trabalho aqui não é só vender papel, não é vender livro. O nosso trabalho aqui é estimular as pessoas a lerem.
a estimular as pessoas a entenderem o valor que tem numa leitura, a estimular as pessoas a entenderem o valor que tem a arte, o desenho, e o quanto aquilo pode dialogar com elas, o quanto aquilo pode fazer elas refletirem sobre a própria vida, pensarem a respeito, o quanto aquilo pode até mesmo educá-las, o quanto aquilo pode ter um significado importante em algum momento da vida delas. Tá? A leitura é uma coisa que inspira. E veja o exemplo do Scott McCloud, né? Olha o que ele se tornou hoje, por causa da leitura dos quadrinhos. Tá? Sempre tem aquele personagem que é um herói que te inspira, tá? Um herói seja de um livro, de um conto ou de uma HQ, tem aquele vilão que te marcou, né? Sempre tem alguma mensagem que te marcou em uma boa HQ, né? Em alguma boa leitura, e a boa leitura é aquela que termina e você fala, nossa, queria mais, que pena que acabou. Cara, se foi assim, melhor leitura. Então, essas são algumas coisas que eu digo, né? Você tem que estimular as pessoas mostrando que é um negócio bacana, tá? Nunca fica com birra do tipo, ai, não lê o meu trabalho porque ele não gosta de mim, não lê quadrinhos porque o cara é bobo, porque o cara é burro, ou porque o cara não é patriota, não, ele não lê quadrinhos porque o cara é isso, porque o cara é aquilo. Você já convenceu alguém a assistir um filme na base da grosseria? Tá? Já convenceu? Não. Então para com isso, tá? Se você é um cara que fica tentando usar esses argumentozinhos assim de coitadismo para ver se as pessoas leem quadrinhos, ou principalmente se as pessoas compram o seu trabalho, eu tenho vontade de dar porrada. Sério. Tá? Isso não funciona. Não funciona. Tá? Você tem que mostrar que é um negócio bacana. Aí a pessoa vai ver. Aí a pessoa vai consumir, vai conferir. Tá bom? Então, essas foram algumas sugestões que eu tenho, tá? De coisas que eu pensei muito no que me estimulou, às vezes, a conhecer um jogo. Às vezes eu vi um filme que eu não tava dando nada, e na hora que me falar pro meu, vale a pena, eu fui ver, eu, caramba, bicho, tava dando nada pra isso aí, muito louco, né? Então, é muito legal quando você cria essa surpresa, surpreende, né? Eu acho que os quadrinhos têm muito potencial pra isso. Então, tente aplicar isso no seu círculo social. Gostou do vídeo? Achou bacana? Dá like aqui, não custa nada, ative o sininho, se inscreve no canal, tem muitos outros vídeos aqui falando a esse respeito. Comentários aqui estão, ó, à disposição de vocês aqui, vocês podem deixar sua pergunta, seu comentário, beleza? E nos vemos nos próximos vídeos, beleza? Muito bem, então é isso aí. Estamos conversados. Por enquanto.